This is my first time in Brazil. Essa é a minha primeira vez no Brasil. It's already wonderful, the energy from everybody. E é muito bom conhecer vocês todos. Yeah, it's been really cool, so can't wait. Vai ser muito legal essa conversa. Não é a minha primeira vez. I've been to France very many times. Já vim para o Brasil muitas vezes. Maybe before she was born, even. Talvez antes dela nascer. Não. Never say never. I mean, nunca, you know, diga nunca. I was in the band for 31 years. Eu fiquei na banda por 31 anos e that's a long marriage, baby. É um casamento longo. To four other guys, you know. Com quatro caras. Stopped working. Nós nunca paramos de trabalhar. You know, obviously the claro, three solo albums that I've done. Meus três solos, you know, álbuns solos que also. Eu fiz turnê com todos so eles it também. Really stopped. Então eu nunca parei, realmente. Eu pessoalmente precisava de um tempo. Estamos muito felizes of our record, com o nosso like I said, como eu disse, we're on the road and touring. Nós estamos em turnê. So we played live together, e a gente and toca that was happening, we were writing. E ela faz as coisas dela ao vivo, separado. Ended up with like 70 songs. E a gente tem 70 músicas. And, every festival we played, e cada, we kept on em cada festival a gente coloca um pouco mais. And here we are today. E nós estamos aqui hoje. Lay your hands on.